cheiro. Ei, mané, não, hein? Então quer dizer que ela foi embora mesmo? Antes fosse só isso. Ah, desgraçado da Margarida. Levou a metade de tudo que era meu. É mesmo? Aí, ó. Mané João agora está sozinho. Já não tem. Ainda quer? Carinho de quem tanto quer. Depois da briga que rolou na gafieira, Margarida invocou que não é mais sua mulher. E dona Isabel? Sobre o caso, Mané João realmente, ele diz que muito sente. Bela moça, tímida, um pouco ganhado. Um pouco tabanada, né? Sabido fez a recomendação. Ô, Geraldão. Essa receita é sem. Ele é cega. Ah, é? É de nascença? Não. É uma maldição. É mesmo? É. E você sabe que ela enxerga com o zóio do peixe? Ó! Oh, é muita areia pro seu carrinho de mão, viu? Ei, Mané João, tome cá essa poção, ó. Uma poção? É. E do que é, hein? Pó, ó. Pó, ó. Tome pó, ó, Mané João. Tome pó, ó.